atração de hoje e de amanhã será dos minicarros. E você pode aproveitar toda a parte dos colecionadores, onde tem peças para trocas e vendas, e também essa pista maravilhosa que foi montada aqui com drift. Nós temos também toda a programação do Centro Cultural funcionando no dia de hoje. Exposição 50 anos de realismo. Você pode retirar seu ingresso gratuitamente na bilheteria ou no totem localizado próximo à rampa do teatro. Aproveitem o dia de hoje, curtam com seus filhos, compareçam nas exposições e curtam bastante a nossa atividade aqui na área externa.